Agora, sem a sua marreta, eu vou derrotar você. All right, so here's the cinnamon. All right, here you go. Okay. Oh yeah, this might be, this was probably a pepper. Meio litro de leite, uma xícara de chá, de coco ralado. E na xícara de chá, no coco, que sem o princípio, sabe que sou visto. Você tem 6 pessoas que vai te comer?